nothing less forever. Moments to compare. It went by so fast I couldn't bear. If I ever knew it happened in a day, I turned the sands of time the other way. Miles and miles away, my hands still feel your touch. I close my eyes and see you bright and clear. Your laughter brings me joy, and your smile blows me away. With you I am as happy as can be. I play this song and hope that you will hear. It may sound silly, but I feel you here with me. Maravilhoso! Boa noite, Adriana. Boa noite a todos. E é o som do rock clássico que a gente começa mais uma esquina desta sexta-feira. Muito boa noite. A gente recebendo Gabriel Abarro. Seja bem-vindo, Gabriel. Boa noite. Muito obrigado. Bom, a gente que agradece a sua presença aqui. Bom, conta pra gente primeiro como é que começou a sua história dentro da música, Gabriel. Ah, começou quando eu tinha 11 anos. Eu aprendi violão. Comecei a aprender violão com o violão antigo do meu pai. É, gostava muito de metal naquela época. Ouvia muito Iron Maiden. E ganhei uma guitarra e comecei a tocar, sem cantar. É, em um dado momento, meu pai falou, você precisa cantar. Eu falava, não, precisa sim, não. E eu comecei a cantar e conheci os Beatles. Quando eu conheci os Beatles... E aí veio um amor eterno. É, exatamente. Amor à primeira vista. Exatamente. Tudo mudou, praticamente. Bom, hoje você já está aí com alguns anos de estrada e fazendo até uma carreira, vamos dizer assim, internacional. Conta pra gente o que está acontecendo. Já são três bandas dentro dessa mesclagem musical aí, né, Gabriel? Sim, sim, sim. Tem duas bandas aqui em Vitória, uma exclusivamente de Beatles, que chama Vix Beatles. A outra chama The Singles, que eu toco há 15 anos, praticamente. A gente toca Beatles e coisas afins. E a outra chama Star Clubbers, que é uma banda, que é a banda que toca nos festivais internacionais, né? Agora me conta, porque essas Star Clubbers são integrantes de todos os cantos do mundo, né? São brasileiros e até um gringo, isso. Mas morando em cidades completamente diferentes. Como é que vocês fazem para se encontrar e tocarem juntos? É, um mora em Londres, o outro em Berlim, o outro na Holanda e eu aqui. Então fica um pouco complicado, mas a gente toca Beatles, né? E Beatles tá em você, então não precisa de muito ensaio, a gente se encontra algumas vezes. Recentemente teve até um festival que vocês participaram na Europa, né? Sim, tocamos na Holanda e na Alemanha e agora em maio a gente se preparou também lá, aproveitou que estava junto para ensaiar. Em maio tem os Estados Unidos, pela quinta vez. E esse encontro acontece o quê? Anualmente? Como é que vocês estão se organizando? É, anualmente, assim, duas ou no máximo três vezes por ano a gente consegue se encontrar. Então eu vou ter que aproveitar a presença do Gabriel aqui para pedir para você tocar mais uma pra gente, porque esse rock tá sensacional. Pra gente já começar o final de semana no embalo, né? Vamos lá. Desculpa, pode começar. Pode ir direto, pode ir direto. Oh, little girl, open your eyes, see what's all about. Don't try to fight the haze in your mind. It's only because you're lonely, so won't you come to see the love arise, little girl. Don't pass me by, hear my voice around. I want you to smile, so don't close your eyes. Just cause you feel so lonely, so won't you come to see the sun arise. Oh, little girl, won't you come along with me? We can see what can be done. Oh, little girl, won't you sit here with me? We will set our hearts free. Olha, para quem é amante de um bom rock, para quem é fã dos Beatles, certamente já está apaixonado pelo Gabriel. Parabéns, Gabriel. Bom, agora o que te trouxe aqui também foi que hoje
Você está lançando um EP nas plataformas digitais. Conta mais sobre isso. E um EP, não vou dizer não, viu? Não é pouca coisa não, porque teve uma masterização internacional, uma mixagem internacional. Tem toda uma grande equipe por trás, né, Gabriel? É, a gente... Eu resolvi... É o primeiro, né? Então eu resolvi fazer o primeiro... Direito. Já direito. Que é pra fazer, vamos fazer direito. Direito, né? A gente gravou aqui em Vitória, no estúdio Funk Pirata. E foi mixado em Nova York, por um grande amigo meu que trabalha lá, e masterizado em Abbey Road, em Londres. Né? Nada mais justo de toda essa paixão pelos Beatles fosse finalizada em Abbey Road, né? Que é onde eles trabalharam praticamente toda a carreira. Bom, então como é que as pessoas fazem para acessar essas músicas, essas quatro canções do EP, em todas as plataformas? Só botar o quê? Gabriel Abalri? É, Gabriel Abalri, o nome do EP é Time Traveler. E no Spotify, Apple Music, Google Play, Deezer e várias outras plataformas digitais. Bom, e agora uma curiosidade que eu não vou poder passar despercebido do Gabriel. Além de encerrar com música, é que o Gabriel hoje não vive só de música, né? Tem um comissário de bordo também aqui com a gente, não é mesmo? Tem, exatamente. Eu além de música, eu sempre fui muito apaixonado pela aviação e por viajar. E eu achei que era um trabalho que me dava a oportunidade de fazer tudo que eu gosto, né, ao mesmo tempo. Que ainda me dá espaço para viajar, tanto para tocar fora, quanto aqui pelo Brasil. Eu ia falar, são duas profissões que até estão se combinando para você, né? Sim, exatamente, exatamente. Maravilhoso. Bom, eu desejo de todo sucesso, Gabriel. Obrigado. Boa sorte aí nas plataformas digitais, vai dar tudo certo. Tenho certeza que vai ser incrivelmente aceito, com muito sucesso, principalmente para os amantes do rock. Uhum. Bom, eu vou pedir para o Gabriel, claro, encerrar com música, mas eu vou perguntar a música que ele vai encerrar com uma nota de dólar. O que está acontecendo aí nesse violão? Isso aqui é uma inspiração no Johnny Cash, né? Quando ele começou a tocar, ele gostava muito do som da caixa da bateria, só que os lugares que ele ia não deixavam entrar a bateria. Então ele botava uma nota no violão e fazia o barulho da... Sensacional! E a música começa justamente com isso, só que sem a nota, né? Começa com a própria caixa da bateria. E é uma música influenciada pelo country. Incrível. Gabriel, agradeço muito a sua presença aqui no Link Espírito Santo. Seja sempre muito bem-vindo. Obrigado. Então, Adriana, obrigado. A gente volta aí. Um excelente final de semana e até semana que vem. E a gente encerra com mais um pouquinho de música. Words are not enough for me to say the things I want to say to you. Have it ever crossed your mind that maybe someday all our dreams come true? Do you think we'll ride across the sky? Every day I'll sing you lullabies, and forever we'll go on our way through love. Words are not enough for me to say the things I wanna say.